Toda vez que a gente levanta uma bandeira e a gente constrói essa bandeira nos nossos pensamentos, nas nossas atitudes, naquilo que a gente acha, naquilo que a gente acredita, na força do nosso braço, chegar um momento que essa bandeira vai entrar em algum descaso. Se a nossa bandeira for Cristo sempre, o que eu quero falar com isso? Se a gente realmente colocar Cristo como o objetivo da nossa vida, como o objetivo dos nossos pensamentos, dos nossos ideais, aí sim.